alegria e com a graça de Deus, com as luzes e o amor do Divino Espírito Santo, encontramos-nos diretamente no estúdio da TV Primer, TV São José, levando a todas e todos os telespectadores Espectadores e telespectadores, mensagem de vida, otimismo e esperança na voz e na palavra do Padre Pedro José Keller. Aliás, muitos anos que eu já me encontro neste programa para levar maior conhecimento sobre a religião. Sobre a Bíblia Sagrada, sobre as mensagens de Cristo Jesus, sobre diversas notícias, também sobre os estudos, e sempre tenho incentivado para que as pessoas estudem, lutem, se esforcem e não desanimem. Porque há também aqueles adolescentes e jovens que, em vez de lutar, se esforçar, abandonam os estudos e amanhã, depois, querem um emprego e não têm a capacidade intelectual desenvolvida consequentemente, em qualquer teste. Em qualquer exame, em qualquer entrevista, a própria pessoa já fica antecipadamente nervosa, já sabendo que não tem quase nada de estudos, que não vai passar. E isso tem uma influência grande nos neurônios. Da pessoa ali que está fazendo a entrevista, e, aí, então os neurônios ficam todos pirilimpando e não se concatenam numa unidade, e consequentemente esse nervosismo vem em, em, em prejuízo, vem prejudicar a pessoa que está ali para fazer essa entrevista para um novo emprego, ou um primeiro emprego. então Mas a pessoa que tem estudou, estudou, então está ali mais calmo, mais tranquilo. Claro que sempre um pouquinho de nervosismo a, a pessoa passa em qualquer entrevista, pelas quais, como também o estudante, diante de provas ou provões, muitos estudantes de apenas às vezes não se controlam e ficam nervosas e nervosos e não conseguem passar no vestibular então eu sempre incentivo também na questão dos estudos estudar não somente prestar atenção nas aulas da professora ou do professor e como nós temos professoras e professores também lá no jardinzinho, lá na criancinha, de seis meses. É, de seis meses, ou já ali tem professoras formadas e professores que dão toda atenção para aquelas crianças em qualquer colégio público. Em qualquer colégio particular, os professores e professoras muito bem preparados, sempre se atualizando, como também os engenheiros, os médicos, ou qualquer pessoa, mesmo uma cozinheira, uma doceira, uma costureira, tem que ir se atualizando, sem dúvida nenhuma. E eu então procuro, e sempre aqui, incentivar e motivar meus sobrinhos e sobrinhas, seja sobrinhos e também sobrinhos netos, sobrinhos bisnetos, e muitas, ontem mesmo, após a missa, algumas pessoas falando comigo diziam Bapa de Pedro, mas como o senhor tem diversos sobrinhas e sobrinhos? e quantos formados, claro, e estão bem colocados, podemos dizer todos aqueles que estudaram estão espalhados em diversos estados, em diversos países e diversos advogados, médicas e médicos, outros estudando medicina, enfim, então é necessário que a pessoa estude. E eu incentivo muito por quê? Porque eu estudei para chegar a ser padre, ordenado padre, 20 anos de estudos. Alguns pensam que o padre estudou 3, 4 anos e já é ordenado padre. Quando eu falo que o padre tem que fazer Todo fundamental, o menino ou mocinho que quer que se sente chamado para o sacerdócio, ele tem que enfrentar os seus estudos: o fundamental, o ensino médio, a faculdade de filosofia e a faculdade de teologia. São duas faculdades. Eu, pois eu me lembro, eu estudei com diversas pessoas que eram engenheiros, o médico grande doutor João Moana, muito amigo meu, autor de 39 livros, e mais uma maravilha de pessoas que certamente, com toda certeza, está na eternidade feliz. Doutor João Moana, filho do Maranhão, médico, cinco anos e meio. Depois ele disse: Eu salvei muitas vidas, humanamente falando. Agora eu vou estudar para padre para salvar espíritos, salvar almas. Bem, mas então eu. eu não quer dizer o padre chegou a ser padre, o médico chegou a ser médico, o advogado chegou a ser advogado, o canonista se formou em direito civil ou direito canônico, que são mais de dois mil códigos, o direito canônico tem que se atualizar cada vez mais. Eu continuei sempre na minha vida estudando, desde quando fui ordenado, com a graça de Deus, presbítero, a ser sacerdote. E quantas vezes é meia-noite, meia-hora da manhã, uma hora, o Padre Pedro está preparando palestras, ou para os programas de rádio, ou para homilia, ou para TV, ou para palestras, ou para conferências, e tem que estar preparado, mas sempre estudando. Com a graça de Deus, eu fui professor 37 anos e também agora de 8 de dezembro, com a graça de Deus, vou completar 64 anos como sacerdote. Trabalhei um ano em Porto Alegre, três anos em Tijucas, Itapema, Porto Belo, dois anos como professor no Seminário de Azambuja Brusque, um ano em Biguassu com o cônigo Rodolfo Machado, grande pessoa que faleceu com 96 anos, Atendendo Biguaçu e governador Celso Ramos, que não era paróquia. E depois de um ano já o arcebispo, de feliz memória do Afonso Nils, padre Pedro, eu preciso de você na Catedral Metropolitana para trabalhar com o senhor Francisco de Salles Benquini, padre Pedro Adolino Martendal, ambos na eternidade felizes já. Eu, não sei quando, a minha vida está nas mãos de Deus. Diariamente, ou duas, ou três, ou quatro, ou cinco, mais ou menos vezes, durante o dia, eu digo: Deus, a minha vida está nas tuas mãos. Quando quiseres, eu me sinto feliz para também partir dessa vida para a eternidade, para me encontrar com todos os meus entes queridos. Que já partiram desta vida para a eternidade. Mas parece que Deus, parece que Jesus Cristo, parece que Nossa Senhora ontem, num casal, me dizia, não, pare, pero, o Senhor ainda vai viver, Deus vai querer que você viva mais alguns anos ou muitos anos para sempre levar a mensagem de Cristo Jesus pela Rádio e também pela TV. São milhares e milhares de pessoas que pelo mundo todo, pela rádio, entram diariamente às seis e meia pela Rádio Guarujá, em contato com a minha mensagem. Que é da vontade de Deus. E se Deus quiser, Ele vai me deixando viver mais alguns anos, não sei. Dia 16 de janeiro, se Deus quiser, eu completarei 90 anos. Alguns se admiram. E, pode, até médicos, até sobrinhas e sobrinhos meus bem Mas tio que bom. Que o tio está vivendo tantos anos e tão saudável. É? O meu médico verdadeiro é Cristo Jesus. É Nossa Senhora da Saúde. Eu rezo com fé. E alguns podem até dizer. Ah, mas o senhor está negociando com Jesus Cristo, com Deus. Está bem claro. Abra a Bíblia Sagrada em Mateus capítulo 7. E é, vejam bem, olha, eu já abri aqui Mateus capítulo 25. Vamos ver o que é está que aqui no capítulo 7. Olha, já estou aqui, 15, e é, 13, capítulo 7. Está aqui, capítulo 6, capítulo 7, e nos diz claramente. No capítulo 7, versículo 7: Pedi e vos será dado. Pedi e recebereis. Buscai e achareis. Batei a porta e vos será aberta. Porque todo aquele que pede, recebe. Se eu peço com fé, com devoção e Deus vê, que é para o meu bem espiritual e corporal e para o bem dos meus semelhantes, aqui eu espero que seja para o bem dos meus semelhantes eu levar essa mensagem. Quanto eu incentivo as pessoas, por exemplo, para estudar, para não desanimar na vida. Aliás, falar em desânimo, eu vou ler aqui. Outro. Qualquer dia, ontem me peguei na mão, mas falando sobre o desânimo, sobre o grande presidente dos Estados Unidos, para ver quantas vezes este homem bombou que nos seus empreendimentos não conseguia passar. Mas depois, quando ele passou para o presidente dos Estados Unidos, o que este homem realizou? E assim, quantas pessoas que talvez nesse momento estão em sintomia, sintonia comigo, e que também enfrentaram vestibulares e não conseguiram passar nem na primeira nem na segunda vez. Eu conheci uma pessoa, um grande médico hoje, e que tentou vestibular de medicina oito vezes. E nunca conseguiu, mas continuando sempre firme, firme, passou. E que revelação! Um grande médico. Às vezes, por nervosismo, como eu falei antes. Então, eu procuro aqui abordar os assuntos, os mais diversos. Agora, por exemplo, nós vamos rezar. Em louvor a Nossa Senhora do Carmo, já expliquei por que Nossa Senhora do Carmo, por que Nossa Senhora do Carmelo, por Nossa Senhora do Escapulário. E quando Simão Stock, falei na reflexão de terça-feira, quando Simão Stock. Se queixou com Nossa Senhora, dizendo, Nossa Senhora, nós estamos aqui no mosteiro, só fazendo bem, só visitando os doentes, e confortando as pessoas, e enfim visitando tantas pessoas que precisam de uma palavra positiva, ensinando o caminho do bem. Agora vem os Sarracenos, as pessoas selvagens. E rouba nossa comidinha, rouba nossa roupa. Sobem lá para o Monte Carmelo. Ele se queixou com Nossa Senhora. Simão Stock. O que que Nossa Senhora disse para ele? Olha, agora em diante vocês vão usar o escapulário. O que que é o escapulário? Aqui duas invocações. Sagrado Coração de Jesus e Nossa Senhora do Carmo. E peço então a proteção de Nossa Senhora. Rezem sempre e usei. Eu, por exemplo, desde quando eu tinha uns 14, 15 anos, eu usei o escapulário e tenho também até hoje o escapulário de Nossa Senhora e assim como Nossa Senhora disse para o coordenador da comunidade de monges, rezem e eu irei proteger a vocês. E os monges então usaram, começaram a rezar, nunca mais essas pessoas selvagens, essas pessoas. Rudes, essas pessoas bandidas, essas pessoas ladronas, essas pessoas chamadas sarracenos, se sumiram, desapareceram e nunca mais voltaram, graças a Deus. E os monges continuaram. Isso desde lá, quando Nossa Senhora apareceu e pediu que usasse. E essa mesma Nossa Senhora, que então pegou o nome Nossa Senhora do Carmo, Nossa Senhora do Carmelo, continua a nos abençoar, se nós também usarmos o apulário e rezarmos. E podemos invocar Nossa Senhora com o título que ela tiver. Já falei isso mais do que uma vez? Nossa Senhora tem mais de 5.500 títulos. Diferente. Então vamos agora rezar em louvor a Nossa Senhora do Carmo, para que ela nos proteja. Essa oração eu queria, já te, devia ter rezado na terça-feira que passou, dia 16, que foi o dia de Nossa Senhora do Carmo. E, mas o tempo passa tão rapidamente nas minhas reflexões, nas minhas mensagens, quando eu me precavi, já tinha passado o tempo. Então, ó Senhora, ó bendita e imaculada Virgem Maria, honra e esplendor do Carmelo, vós, que olhais com especial bondade para quem traz o vosso bendito escapulário, olhai para mim benignamente, bondosamente, e cobri-me com o um manto de vossa maternal proteção, fortificai minha fraqueza, com vosso poder, ó oh mãe do Carmo, iluminai as trevas do meu espírito com a vossa sabedoria, aumentai em mim a fé, que devemos pedir diariamente, a esperança e a caridade, ornai minha alma com a graça e as virtudes que a tornam agradável ao vosso divino Filho Cristo Jesus, assisti-me durante a vida, consolai-me na hora da morte com a vossa amável presença e apresentai-me a Santíssima Trindade com vosso Filho. E servo dedicado, E lá do céu eu quero louvar-vos e bendizer-vos por toda a eternidade um dia, quando eu me encontrar na eternidade convosco, Nossa Senhora, Nossa Senhora do Carmo, libertai as benditas almas do purgatório. Amém. Então, especialmente nós, Nossa Senhora, são muitas as virtudes que Nossa Senhora tem. E nesta festividade, na nossa paróquia, do, aqui do Carmo, de Coqueiros, nós, nas nove noites, e muitas noites, muito frio e muita chuva, mas o pessoal perseverou. Foi uma perseverança maravilhosa, vindo e participando da Santa Missa. E nós presbíteros, diversos sacerdotes se revezando, toda noite abordando, refletindo uma das virtudes de Nossa Senhora. Nossa Senhora Mãe do Cristo e Nossa Mãe, tem mais de centenas de virtudes. E fomos abordando nove virtudes e de Nossa Senhora, porque a pessoa conhecendo melhor a Nossa Senhora, nas suas virtudes, vai amando cada vez mais. Por exemplo, a virtude da humildade. Suponhamos uma das noites foi abordado a disponibilidade, outra noite sobre oração, outra noite sobre perdão, outra noite sobre humildade. Suponhamos que a Lena, na igreja, naquela noite, tivesse uma pessoa cheia de orgulho, uma pessoa cheia de opinião, nunca cede para ninguém. Sempre naquela, na sua empáfia, naquele seu orgulho. E que Deus, está bem claro, na primeira carta de São Pedro, capítulo 5, versículo 5. Pode olhar, São Pedro, capítulo 5. Olha, olha, eu já encontrei. Está aqui, capítulo 5, versículo 5. Podem olhar, estou aqui olhando, e já encontrei aqui: ó, quem é vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? E está bem claro: Deus rejeita os orgulhosos e dá sua graça aos humildes. Procuremos sempre tão viver. E essa pessoa então, que está na igreja, e vê que com orgulho dele, ele vai afastando até os parentes, porque ninguém gosta de uma pessoa orgulhosa. Ninguém. Ninguém gosta de uma professora, de um professor cheio de si, de um vereador cheio de si, é, enfim. É mesmo de um padre orgulhoso tal né é, todos nós somos seres humanos todos nós o que é que adianta orgulho por exemplo eu conheci uma pessoa que era bastante inteligente sim um grande professor um grande é, é, Trabalhava num banco maravilhoso, inteligência e tal, mas muito cheio de si. O que é está acontecendo hoje com essa pessoa? Simplesmente perdeu a memória. Uma pessoa, coitado, se ele sai, se ele foge de casa, não sabe voltar para a casa dele, para o apartamento dele. É. Então, todos nós devemos sempre nos lembrar que todos nós somos humanos e a fama nos ajuda também para muita coisa. Eu vi no jornal agora, é, esse final de semana, ali de um jornal ND, e três jogadores que iam para um campeonato e mais um namorado de um deles, parece. Num desastre de frente contra um caminhão, os quatro ficaram mortinhos da Silva ali. E, e jovens, 18, 20 anos, tal. né e, Então, mas por certo eram pessoas simples, humildes, mas eu digo então: ninguém de nós tem a vida na mão. Todos nós podemos. Demora pouco. Bem, mas deixa para lá. Os santos que nós celebramos hoje: Santo Arnolfo, Estácio, Frederico de Utrecht, e, e Arnulfo de Metz, Bruno de Segne e Emiliano Filastro. E hoje também é minha Dia Nacional do Trovador, Dia do Veterano do Exército Brasileiro, e especialmente então a todas e todos, saúde, alegria, felicidades, acompanhado das mais ricas bênçãos da Trindade Santa e com a proteção de Nossa Senhora da Saúde. Todos nós sempre queremos saúde e que Nossa Senhora ajude Cristo Jesus para expulsar essas pandemias, esses vírus que em vez de desaparecer estão aumentando cada vez mais. Olha, eu li hoje ainda antes de vir para cá uma nota no jornal, no ND que infelizmente é de 700 e poucas crianças, ah, de 700 e poucas mil crianças, eu não sei se no Brasil, Santa Catarina, não me lembro agora, e sabe que em vez de setecentos mil, somente cento e poucas mil crianças foram vacinadas. Olha, tem que cuidar que os pais mandem. Leva as crianças para a vacina, né? A todas, então, a bênção da Trindade Santa, a bênção da água, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Beba com fé, com devoção. E voltaremos na próxima terça-feira, das duas e meia da tarde até as três horas, se Deus quiser.